antes, e venham até aqui a este espaço e se coloquem virados para o excelentíssimo júri, se faz favor. Todos os concorrentes. Agora, fica ao critério do júri. Minha alma deixou. Tempo, a minha gente sofria, desde que se danou, bandeira velha passar, cantando coisa de amor. A palavra sorriu, a moça triste que vivia fechada se abriu, e admirada toda se assanhou, bandeira velha passar, cantando coisa. A dona Margarida Martins da Secretaria, um bocadinho aqui até ao nosso júri, se faz favor. Professora Leonor das Artes, se faz favor, aqui à frente. Isto é uma tarefa muito difícil, mas o júri está quase, quase, quase em branco.
ouvir? Estou com isso, sofra. Certo, básico. Queremos, em primeiro lugar, agradecer a todos que participaram, todos com muita dificuldade, como vocês devem de imaginar, para escolher os vencedores. Portanto, cada ciclo para nós foi considerado como uma categoria. Pré-escolar e primeiro ciclo é uma categoria, segundo ciclo é outra categoria, terceiro ciclo e depois o pessoal, docente e não docente. E consideramos então o seguinte: na categoria do pré-escolar e primeiro ciclo, a dificuldade foi tanta que elegemos dois primeiros lugares. E à medida que eu vou chamando, vou pedindo aos premiados, que representam as suas turmas, para se pôr aqui à frente da mesa do júri. Portanto, os nossos premiados foram o representante do segundo B, a Natasha, e o representante do segundo C, a Érica. Para o segundo ciclo, o fato, com maior criatividade e execução, o júri optou pela turma, pelo fato de representar a turma do 6º D. Terceiro ciclo, difícil, muito difícil. O júri considerou dois fatos. Tcharam. A turma do 8º D, representada pela Bárbara. E a turma do 9º D, representada pela Maria Inês. Muito difícil, muito difícil. O júri considerou o fato, com a maior criatividade e discussão, que é o critério, a Secretaria, Dona Margarida. Palmas para os nossos premiados. Pois os fatos são magníficos, mas o júri tem que selecionar e foi este que considerou
como sendo mais representativos do destino, do chupa-lixo, pela sua criatividade e pela sua forma de execução. É só começar a pensar. E muita imaginação. Muito obrigada a todos por terem estado presentes. Cachaça não vem água, não. Cachaça vem água.